Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo de limpeza e organização do meu lar. Espero muito que vocês gostem e, por favor, deixe um like. Se ainda não for inscrita, se inscreva no canal, comentem, compartilhem e ativem o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo.
Desenvolver o hábito de se comunicar dentro de casa contribui com a construção da relação saudável dentro do ambiente familiar. É através da comunicação que os laços são construídos e fortalecidos. É através da comunicação eficiente que mantemos a harmonia e construímos relações sólidas. É através da boa comunicação que se constrói um ambiente familiar agradável e colaborativo. Mas, para isso, precisamos aprender a ouvir atentamente. Dificilmente conseguimos ouvir. Sempre estamos prontas para falar. Mas, se quisermos melhorar como pessoa e no relacionamento familiar, precisamos treinar o hábito de ouvir e ouvir atentamente. Ouvir atentamente o que cada um tem a dizer é a única maneira de compreender o outro, conseguir ajudar e não somente isso, mas também evoluirmos como pessoa. E para conseguirmos desenvolver o hábito de ter boas conversações a ponto de se comunicarmos com clareza e confiança, precisamos reservar um tempo de qualidade para o diálogo acontecer. Como promoveremos uma boa comunicação, confiança e fortalecimento de laços se as pessoas não se encontrarem dentro da própria casa? Hoje em dia, diante de tanta correria, um entra, o outro sai, cada um come em um horário, ou cada um se senta em um ambiente diferente, ou até se sentam juntos, mas cada um fica com o celular na mão. Pelo menos nos momentos das refeições, precisamos trocar ideias e se comunicar com leveza. A hora da refeição é o momento de abençoar o nosso corpo com o alimento preparado. Jamais podemos estragar esse momento tão precioso com conversações inapropriadas ou discussões, e sim abençoar ainda mais esse momento com boas conversações. Assim já alimentamos o corpo e a mente, e o melhor, ambos alimentados de maneira saudável. Para evoluirmos na comunicação e principalmente na parte da audição, precisamos dar abertura para as pessoas se comunicarem e compartilharem seus sentimentos, preocupações ou sucessos. E como dar essa abertura? Apenas permitindo que o outro fale, desabafe, sem fazermos interrupções. Mas atenção! A partir do momento que nós abrirmos para ouvir, devemos estar prontas a guardar segredo, contribuir com a cura das feridas, jamais com a abertura e sangramento delas, e eliminar totalmente os julgamentos. Se desejamos ser boas ouvintes, precisamos mostrar apreço e afeto por todos e principalmente para os membros da família. Sempre que algo bom for praticado pelos membros da família e pelas pessoas que nos rodeiam, precisamos elogiar. O mundo está saturado de agressores verbais e em falta de elogios sinceros. Não podemos nos esquecer, a comunicação eficaz é o alicerce e a base fundamental da relação saudável dentro do ambiente familiar e em qualquer lugar. Thank you.
Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que tenha gostado. Se gostou, deixe o seu like para me ajudar. Compartilhe com as amigas. Se inscreva no canal se ainda não for inscrita. Ative o sininho de notificação para receber mais vídeos como esse. Muito obrigada por assistir. Deus vos abençoe grandemente. Espero você no próximo vídeo. Tchau, tchau!